O desafio do like já tá valendo e é o seguinte: vocês vão ter que deixar o like e comentar todas as palavras Naruto e Sasuke antes do Sasuke entrar no modo Susanoo com Kurama! Pode ser. Então vamos lá, hein, Naruto? Comigo, hein? Então conta pra ele, Sasuke! Vai! 3. 2. E um super mega 1. Conseguiram, galera! Então clica aí no botão de gostei e se inscreve no canal, beleza? E agora fica com o vídeo que tá muito legal e muito que kawaki! Divertido! É. Ah, senhor Ichiraku, por favor, deixa aí o Sasuke marcar. A gente promete, quando a gente fazer mais missão, a gente vai pagar. Ó, oh, se não vier, você sabe que vai ter problema pra mim, né? Eu prometo que o dia que eu for Hokage, eu vou pagar quantos lames for necessário pra todo mundo. Certeza? É, porque um dia, você sabe, né, Sasuke, que eu vou ser Hokage, né? Ah, vai sim. Eu vou ser Hokage sim! Quero só ver se acha que o fracassado igual você conseguia ser Hokage. Ah, e você quer derrotar um certo alguém? Ah, que é, hein? Você fica só assim, ó, eu quero derrotar um certo alguém. Mas eu quero derrotar um certo alguém, tá bom? Então vocês andam treinando muito, garotos, é isso? Tiraco, eu vou... a gente tá treinando muito, senhor Ichiraku. Que foi? Então vocês estão achando que podem ter alguma coisa aqui na Vila da Folha? Ah, eu vou ser Hokage um dia, Neji. Ah, o que você vai fazer aqui, hein? Pera, deixa eu limpar. O quê? Passei onde vocês estavam. Neji! Você sabe, eu vou ser Hokage um dia. Todo mundo aqui nessa aldeia da Folha vai me reconhecer como Hokage. E o Sasuke vai estar lá. Parece que vocês não entendem o lado de vocês, não é? Como assim? Como assim? No exame Chunin a gente vai ver, mas vocês são fracotes. E fracotes, sempre com tiração sendo fracotes. Não importa como. Não me chama de fracote! É um destino de vida, Naruto. Você não pode mudar isso. Ah, você não me chama de fracote. Você tem que ter pessoas que nasceram forte. Vão continuar sendo forte. Você vai continuar sendo fraco, Naruto. Frote, até o final. Frote, beijo. Você fala da gente, às vezes vai falar e eu... Você nunca vai ser nem um Jonin, um Shunin. O quê? É, porque você não vai vencer o exame, Chunin. Você vai ver, Neji. A gente vai ficar muito, mas muito poderoso. Se bem que agora, Sasuke, a gente só tem 2 dinheiro. É, mas deixa eu fazer a missão. A gente vai dar a volta por cima, você vai ver. Que vai, vocês! Não me provoquem! Byakugan! Calma, Neji! Calma. Eu vou provar que seu Byakugan. Nesse exato momento eu consigo ver todos os seus pontos de chakra. Ah, o meu Sharingan é bem melhor que o seu Byakugan. É! O quê? O que você disse? É isso aí que eu vi. Byakugan! Sasuke, você sabe que ele é bem bom em Taijutsu, né? É, eu sei. Ai, ele é bastante forte. Ai, os outros trigamas, cuidado! Eu posso usar os meus outros trigamas quando eu quiser! Neji, a gente não quer briga, a gente só quer ficar de boa! É. Tem certeza? Sim. Porque eu e o Sasuke temos que fazer muita missão agora. Infelizmente, a gente só conseguiu comprar 10 lames e conseguir ter só 2 de dinheiro. Porque vocês são fracos e não conseguem fazer missões mais fortes. Não chama a gente de fraco. O quê? Eu já até sei fazer o meu Rasengan. 8 trigramas! Calma, Neji! Tá vendo? Pra que tudo isso? Eu devia acabar com vocês já, pra vocês não passar vergonha lá no exame Chunin. A gente tem que fazer missão, Sasuke, deixa ele. Deixa ele. Sei.
ele fica zoando a gente não consegue fazer missão. Um dia a gente vai fazer tanta missão, mas tanta missão nesse mundo Shinobi, que todo mundo vai conhecer a gente, Sasuke. Fica vendo! Vai, meu, e eu vou falar, eu vou jogar na cara dele que meu Sharingan é bem melhor que o Byakugan dele. Ele acha que ninguém pode mudar o destino, né? É, pois é, eu vou provar pra ele que ele tá errado e eu vou derrotar o certo alguém. Ai, tá. Bora fazer a nossa missão, vai. Já vamos. Ai, é uma das nossas primeiras missões como Ninja Sasuke. É, eu sei, eu não tô nervoso. Ai, o que será que a gente vai ter que enfrentar? Será que a gente vai ter que pegar gatinho? Será que a gente vai ter que juntar algumas flores? Será que a gente vai ter que... Ai, eu não sei. Nem eu, mas calma, não tô nervoso, tô super, super bem. Pera, eu não tô nervoso. Não tô nervoso. Você tá bem, Sasuke? Tô ótimo, tô muito bem. Tem certeza? não tô nervoso. Ai, vamos ver o que o Kakashi Sensei quer com a gente, vai. Pra aquela coisa. Kakashi! Tá aí, ah, vocês chegaram? O que, que é tão interessante nesse livro? Não lê. Não. O que, que é tão interessante? Ele tá escrito. Esse então era o segredo dos seus livros que você via, Kakashi? É. Ainda bem que o Kakashi... Essa era toda a verdade. Ainda bem que o Kakashi faz a gente rir, né, Sasuke? Tá, é, pois é. Tem mais uma aí agora. Tá, deixa eu ver. Deixa eu ver? Ah, não. Deixa eu ver? Não, deixa. Tá, vocês vieram aqui atrás de treinamento, né? A gente vai fazer a nossa primeira missão, lembra? Ryugas de novo! Eu já não aguento mais eles! Não se preocupe, estou investigando a missão que a gente vai fazer agora. Que eu e o Sasuke estão precisando muito fazer a missão, Kakashi. Então, pelo que parece, estão dando uma recompensa muito alta. Pera, você tá falando de dinheiro, money, bufunfa, ouro, que mais? Antes... O quê? Sabe, o ninja... Como é que tu tem o Sharingan? Como assim? Já sabia. Como é que tu tem o Sharingan? Eu sabia. Ah, já sabia, tá bom. Então, sabe o ninja Patife que enfrentamos na ponte? Pera, o Zabuza? Isso mesmo. A gente derrotou ele. Lembra que eu e o Sasuke usamos a combinação da Shuriken Kakunai, não sei quem, da transformação e pum! Então, descobriram que parece que usaram o Edo Tensei nele. Você sabe o que é o Edo Tensei? O jutsu proibido? É, aquele jutsu que sei lá, pode reviver uma pessoa. Isso mesmo, hein? E a gente tá tentando ir atrás dele. Tem uma recompensa muito alta pra ele. É porque eu e o Sasuke, a gente só tem isso daqui. Só isso? Só isso! Não se preocupa, isso vai apagar os livros de vocês já. Pera, pronto. Como assim? Vou usar pra apagar o livro de vocês, não se preocupa. Ah. Sasuke, a gente não tem nada! Aí, devolve! Relaxa, se vocês ganharem dos Zabuza, vocês vão ficar ricos, né? Sasuke, a gente só tem lamen agora. Dá pra comer. Tá, né? Você tem alguma técnica especial, Naruto? Eu consigo fazer um Rasengan, mas bem mal feito. Rasengan, boa ideia, eu posso usar também. Quer ver? Pera. Ah, não. Rasengan, beleza. Mostra o barulho do Chidori então, Sasuke. Vou te mostrar o Chidori. Até parece que ele pode... ele que te ensinou o Chidori. Chidori! Ele me ensinou o Chidori, ele que ensinou! Kakashi! Não vale! Você... Chidori! E esse aqui, você sabe esse aqui, ó? Qual? Claro que sabe! Ele é um ninja copiador! É um ninja copiador, ele tem mais de 1000 jutsus. Tá, estamos preparados, a gente tem que... Tá, temos que... Nossa, fraco dos últimos que voltaram! Essa galera aqui é fantasiada. Tá, vem pra cá, gente. É uma dasinha. Aonde? Bom, e há resquícios que parece que ele tá por aqui. Nessas bandas. Mesmo, né? Nesse lugar. Nessas bandas, entendeu? Porque olha o que eu achei por aqui. Pera, a Kuribi. Deixa eu ver. É uma das espadas dele, olha. Deixa eu ver. Valeu. Não! Não é pra vender isso! Nossa, é verdade!
Venderei, falou. Mas a gente não seria honrado. Mas a gente teria dinheiro. É, tá vendo? A gente teria dinheiro. Tá. Tá, aonde? Jabuja! Jabuja, cadê tu? Cadê minha espada? Tá aqui. Perdeu. Só que eu vou vender. Ah, vocês pegaram minha espada, não, é? Não, a gente não pegou, a gente encontrou. A gente achou, entendeu? Pegaram minha espada. Achado não é pegado. Eu não acredito, vem cá que eu vou, vou pegar. Esse ditado aí é errado. Eu não sei. É, não é seu. Tá, vamos ter que derrotar ele, é... Então vamos... Nossa, eu não tô vendo onde estão os abusos, cadê? Ai, não é... Não é, Luga! O cidadão de Konoha nunca vem. Ai, ele é poderoso! Isso! Vamos derrotar o Zabuza! Vamos! Isso! Boa! Ai, você não vai ajudar! Ô, Kakashi! Ai, me pegaram. Tá, vamos lá! Rasenga! Cuidado com esse Rasenga que vem, gente! Chidori! Tá tranquilo, eu acho. Rasenga! Ajuda, Ryuga! Chidori! Não tô vendo nada! Ah, não tá vendo? Você tem os olhos... Se eu não ver, por que não tem, hein? Você tem os olhos que podem ver tudo e você não tá vendo nada, é? Vem que tá com a minha curibicho, ô broxo boco. Ah, você já tá me irritando. O que é isso? O quê? Ah, o que é isso? É o que você usou pra enfrentar Haku, não é? Ah, você já tá me irritando, Zabuza. Ah, toma isso. O Kakashi agora precisa de ajuda desse espirralho pra vencer eu. Não fala assim, né? Nossa. Derrotou? Nossa, derrotamos! Conseguimos! Agora transforma, calma, tenha calma, Naruto, calma. Transforma. Fica calma. Muita calma nessa hora. Respira, ó. Muita calma. Não me ataca, hein? Muita calma. Ah, fiquei mais irritado! Não, não, não! Você vai receber o dinheiro? Na caixa, encontrando o dinheiro, lembra do dinheiro? O dinheiro! Aqui, ó, lame, lame aqui, ó. Lame. Lame? Pega o meu lame! Dá o lame pra ele! Kakashi! Calma! Tem outro lame, tem outro lame! Ah, agora tô calmo. Aê! Pera, voltou normal? Cadê o Zabuza? Vocês derrotaram. Pera! A gente realmente derrotou ele! Parabéns, parabéns. Então... Agora vocês e eu vão ganhar toda a fortuna que a gente mereceu. Ai, finalmente, Sasuke. Pelo menos agora a gente vai poder comprar mais lamen, comprar mais livros pra Academia Ninja e... Se bem que o terceiro Hokage podia cuidar da gente, né? Pois é, né? É, tipo, sabe que o Sasuke aconteceu aquilo com os pais dele? Ah, ganhamos dinheiro! Oh? É, não é tanto assim, dá pra gente fazer algumas coisas. Não é tanto. Não é tanto. Não, dá pra gente ver quanto tempo. Olha, esse dinheiro aqui dá... É, cada nota aí é de 100, hein? É, dá pra gente viver bastante tempo, então, vai. Mas, ó, o terceiro Hokage, ele que ficou responsável de cuidar de mim e do Sasuke. E por que ele não cuida muito bem? É. Bom, ele chegou pra mim um dia, sabe o que ele falou? O que ele falou? Ah, alguém tem que cuidar do Naruto. Aí eu falei e respondi, alguém tem que cuidar, né? Aí eu olhei pra ele assim, meio de ladinho assim, sabe? Aí ele falou, é, alguém realmente tem que cuidar dele. Bom, e por que você, Kakashi? Já que você é nosso sensei, por que que você não cuida da gente? É! Poxa vida, não, realmente. Não substitui, não faz substituição. Não, não, ó, você já não tem filho, você não tem esposa, você não tem ninguém. Quem cuida da gente? Será que ele ficou triste? Ele ficou, né? Por quê? Não vale nada demais? Bom, vou embora aqui, tchau! Canto? Bom, pelo menos a gente conseguiu um pouco de dinheiro pra gente comer e pagar nossas contas, Sasuke! É, né? Pelo menos a gente vai poder viver um pouco. Ai, tá. Bora lá, vai. Bora voltar pra vila. Vamos. Ah, eu tenho que fazer um monte de missão. Ai, quando eu achei que ser Hokage era fácil. Ai, meu Deus do céu. Eu tenho que assinar um monte de missão, mandar um monte de pergaminho. Ai, eu fico fazendo isso o dia inteiro. E o pior é que eu nem tenho muito tempo pra ficar com o Boruto, Kahima e Kahinata. Pode entrar.
Naruto, sou eu. Sasuke, pode entrar. Naruto, sou eu. Pode entrar, Sasuke. Ah, eu já pedi desculpa. Eu sou Sasuke Uchiha. Tá, parei. Você pediu desculpa? Tá, não vai acontecer de novo. Você tem que pedir desculpa pra ele, pessoalmente. Naruto. O que aconteceu, Sasuke? Aprontou muitas na Vila da Folha. Quem é esse garotinho que eu não tô reconhecendo ele? Ele é Kawaki. Parece que ele é um dos experimentos do Amado. O Amado? Aquele cara que a gente tá investigando? Isso mesmo. Mas ele parece que queria dinheiro aqui na Vila da Folha e fez alguns problemas, que eu não vou contar, né, Kawaki? O que você fez, Kawaki? Eu quero ouvir da sua própria boca. Eu queria um pouco de dinheiro pra mim, mas o Sasuke acabou me pegando. Até parece a gente, Sasuke, aquela vez. Isso mesmo, Naruto. Isso que eu pensei. Bom, eu acho que eu tenho uma ideia pra você, Kawaki. Que ideia? Bom, ao invés de te castigar, colocar de castigo, ou do Sasuke te levar pra polícia de Konoha, que tal você ficar com a gente? Naruto? Ficar com vocês? Como assim ficar com vocês? Ficar aqui na Vila de Konoha? Bom, pelo que eu tô vendo, você não tem muito pra onde ir, não é mesmo? Talvez vocês possam me ajudar, vocês parecem ser fortes. Bom, tem alguém atrás de você, alguma coisa do tipo? Pode dizer que sim, eu vou te mostrar uma coisa, calma. Quem está atrás de você, Kawaki? O que, Kawaki? Que é isso? Parece as marcas do Boruto, Sasuke. Pera, quem é Boruto? Ele tem uma também? É o meu filho, só que a dele é azul. Isso aqui são marcas igualzinha a dele. Isso aqui é dele, fica no outro braço, Kawaki. Isso mesmo. Qual que é o nome da pessoa que está atrás de você? O nome dele é Ishiki. O quê? Ishiki do quê? Ishiki Otsutsuki. Eu sabia que tinha alguma coisa a ver com esses caras. O Otsutsuki é... eu achei que a gente tinha derrotado todos lá na última batalha, Sasuke. Eu também achei, mas lembra que a gente investigou, né? E esse cara, ele não é como os que vocês enfrentaram antigamente, eu acho, pelo que vocês falaram. Como não? Kawaki, então você estava aqui o tempo todo. Ninguém. Você é o famoso Ishiki Otsutsuki? Sou eu! Você deve ser o Naruto Uzumaki, eu queria te conhecer já. Será que você realmente é forte como diz? Eu não queria te conhecer, não. A gente não vai entregar pra você esse garoto. Ele agora faz parte da Vila de Konoha, não é, Naruto? Agora que ele tá aqui, ele vai fazer parte com a gente. Agora que eu e o Sasuke temos muitas condições, a gente vai fazer ele como se fosse nosso filho. Então, lá, meus deuses. Obrigado, eu acho. Chidori! Tá pronto, Naruto? Eu não vou deixar vocês me vencerem! Ele é bem poderoso, Sasuke! Mas parece que ele não sai daí! Pera, parece que ele nem tá aqui, parece! O que tá acontecendo? Chique? Digem! Eu acho que é só uma projeção dele. Pera, como assim uma projeção? Ele tem esse poder, ele pode fazer isso. É muito forte. Eu vou mostrar a minha verdadeira forma pra você, Naruto. Que verdadeira forma? Preparado? Preparado. 3, 2, 1 e... Cadê ele? Ele tá aqui embaixo, Naruto. Pera, por que você tem uma projeção? Ela serve para comunicar com os outros. Mas agora, eu vi a sua força, Naruto. Eu sei que você tem a Kurama com você, não é? Eu tenho... Ele é muito poderoso, Sasuke! Cuidado, ele é muito forte! Ele acabou de destruir toda a sede do Hokage! Até a minha estátua do Kakashi! Naruto, sem brincadeira, usa sua Kurama!
Eu já tô de novo. Toma essa! Sasuke, usa o Susanoo! Sai daí, Kawaki! Você é uma criança! Mas eu consigo lutar também! Ah não, pera, que é isso? É a projeção dele, né? Ele consegue... É como se a gente fizesse um clone. E por que eles estão se enfrentando? Aí eu não sei. Ele é bem poderoso. Eu vou ter que usar uma coisa, Sasuke. Eu vou acabar com ele, Susanoo! Isso não vai ser o suficiente pra acabar comigo. A gente vai acabar com você! Chidori! A vila de Konoha! Ele é bem poderoso! Ele é mais poderoso do que eu achava! Ele é muito mais poderoso! Eu falei, ele é muito forte! Espera só, meu poder dos cubos recarregar! Eu vou acabar com vocês! Tá, eu vou ter que usar um poder, Sasuke! Eu não queria ter que utilizar isso! Que poder, Naruto? É um poder que eu escondi de vocês por toda a vida, Sasuke! Eu tô aguentando ele! Vai, Naruto, vai! Modo Barion! O quê? Eu vou acabar com você agora, Ishiki! Você acha mesmo que isso é páreo contra mim? É claro que eu acho! Então vem cá, Sasuke, eu que vou acabar com você! Não, você não vai acabar com o Sasuke! Naruto! Eu conto com você! Não se preocupe, Sasuke, eu vou dar conta dele! Cadê o Kawaki? Eu tô aqui. Sasuke, toma conta daquela outra cópia dele, destrói ela. Eu não vou deixar essa sua projeção sujar a folha! Ele é rápido. Ele é muito rápido, meu Deus. Tá difícil, Sasuke. Sasuke, eu vou precisar da sua ajuda aqui! Não se preocupa, estou chegando! Porque ele é bem poderoso. Não, não vou usar o Amaterasu, você está perto. Eu vou ter que usar o meu Rasengan de biju. Meu Rasengan do Barion. Agora eu tenho certeza que você não vai conseguir me derrotar, Ishiki! Eu vou acabar com vocês. Pessoas que estão utilizando o poder do Otsutsuki, e vocês? Cuidado, ele é muito forte. Toma o Rasengan do Barion. Naruto, não se esforce tanto. Eu tô vendo seu chakra, ele está diminuindo. Pior que eu não tô tirando muita vida dele, Sasuke. Eu vou aumentar mais ainda o poder da Kurama. O quê? A Vila da Folha. Naruto, seu poder! Eu vou ficar cada vez mais poderoso e destruir você, Ishiki! Você tá conseguindo, Naruto! É essa aqui! A Kurama tá sendo derrotada! Você conseguiu! Eu consegui! Naruto! Eu consegui, mas... Não! A Kurama! Não! Você foi um bom amigo, Naruto. Agora eu vou deixar você em paz. Você, tome cuidado a partir de agora, Naruto. Você não vai ter mais um poder absurdo que vem do meu chakra. Não, Kurama! Tenha uma boa vida, Naruto. A Kurama, Sasuke! Naruto, eu sinto muito. Desculpa que você teve que perder a Kurama por causa de mim. Não vale isso, Kawaki. Foi necessário. Esse cara tinha o poder de destruir o mundo, Shinobi. O Naruto faria de tudo pra salvar a aldeia da Folha. Pera. Aposto que ele faria o mesmo se pudesse. Mas Sasuke... O quê? Olha pra vila agora. Eu sei, mas pelo menos... O que eu vi, não teve nenhum ferido por aqui. Não mesmo? Não. Então a gente só vai ter que reconstruir ela. E você, Kawaki? Você não tem pra onde ir, né? Eu meio que tô só andando pelo mundo. Bom, eu vou fazer uma coisa. O quê? Eu não sei se a Hinata, ou o Boruto, ou a Himawari vão gostar da minha decisão, mas... Você, a partir de agora, você vai ser o meu terceiro filho. É o quê? É! Você vai ser... O quê, Naruto? Mas eu nem te conheço. Ah,
mas relaxa. Eu sei que você já é muito meu amigo, Kawaki. Relaxa. Realmente, eu percebi que você tem um grande respeito com o Naruto, não é? É, ele parece ser bem forte. Bom, só vai ter que seguir algumas regras, Kawaki. A Hinata é um pouquinho chata às vezes, o Boruto reclama às vezes, tem também o Sasuke que às vezes some, às vezes reclama na nossa orelha, sabe? Mas não é muita coisa, sabe? É bem de boa, meio que, viver aqui, né, Sasuke? Eu não reclamo o tempo todo, não! Você reclama o tempo todo, sim! Não reclamo, não! Ah, reclama sim! Tá, e agora já que você é meu filho... Ai! Ó lá, reclamando! Reclamando. Ó, já que você é meu filho, então agora, Kawaki, seguinte. Toma esse dinheiro e vai lá comprar uns lamen dos deuses pra gente, vai. Tá bom, então, né? Ai, ai. Kawaki! O quê? Compra pra mim também. Mas você nem gosta muito de lamen? Eu posso querer um pouco. Ah, é porque o meu estoque, Sasuke, tá acabando, né? Só tem 49 aqui comigo, sabe? Relaxa, não se preocupa, Naruto. A gente tem outros lugares também. Ai, ai, tá. Então bora começar a reconstrução da vila, que isso vai gastar muito dinheiro agora, hein, Sasuke? Ah, agora eu lembrei, você tem um pouquinho de estilo terra também, não é, Naruto? Ah, não, eu não tenho, não. Nossa, perdi a Kurama, não acredito. Vamos lá. Não acredito, eu perdi a Kurama. Comigo, hein? Estilo terra. Vai? Estilo terra? Não vai usar? Eu não tenho. É, eu esqueci de perguntar, onde é que é a barraca de lamen? É, ai, Naruto, eu tenho que fazer tudo, ai, né? Mas tá bom! Eu acho que a vila não vai ficar tão bonita assim não, Sasuke. Por que não? Olha esse bloco de terra. Ah, é só a gente moldar ele depois, ó. Beleza? Tá, vamos reconstruir a vila, vai, Sasuke, que isso vai demorar muito.